Porque quando eu entrei na escola, eu tinha 9 anos, foi um aninho só. Aí estudei um ano, perdi a minha mãe, nunca mais voltei na escola. Nunca estudei na minha vida. Estou estudando já aqui há 4 anos. Comecei, né, do IOU. Hoje, para mim, é um orgulho. A minha vida, quando eu saí da cidade que eu morava e vim para cá, para a estrada, era bem difícil. Ainda mais depois que meu pai morreu. Eu estava estudando de manhã. Eu vim para a noite para não conseguir trabalhar. No começo eu não gostava de estudar, eu vinha para a escola, só que daí eu comecei a faltar muito, porque eu não acreditava muito, sabe? Aí agora eu tenho um motivo maior, que é a minha filha, e eu voltei para a escola. Eu morava no sítio, aí como aquela dificuldade de morar no sítio e tal, mudamos para a cidade. Aí mudando uma cidade, meu pai e minha mãe separou, eles foram cada um para um lado. Aí eu tive que parar de estudar para trabalhar, para ajudar na despesa da casa. E comecei a trabalhar com 11 anos de idade aqui na Gaiuarte, aqui na cidade de Astorga. Porque não é fácil trabalhar o dia inteiro e chegar aqui e enfrentar das 7 às 10:30 de aula, mas eu estou feliz por isso. Quem não sabe ler é cego. É a mesma coisa você pegar um papel branco. Quantas vezes eu tinha desejo de ler uma carta? Quantas vezes eu tinha desejo de, sabe, eu via as pessoas ler e não conseguia ler. Via aquele papel em branco. Tipo, eu espero também melhoras no colégio, equipamentos, tipo, não só para mim, mas para todos os colegas da sala. Estão tentando tirar a nossa oportunidade de aprender, que é o EJA. Estão querendo dar prova para a gente, só que eu não acredito na prova, porque tem muita gente que vai precisar aprender a fazer conta, aprender o que é um português na vida, aprender a falar, escrever correto. E eu acho que essa prova não vai ajudar muita gente. Eu acho que a gente precisa mesmo é de aula, mesmo que o governo tire isso da gente. Aí hoje eu voltei a estudar, estou com 42 anos. Voltei a estudar no Serapim em França, aqui com meus colegas na turma do EJA. Eles tratam muito bem. Bom, eu estou aqui para contar um pedacinho da minha história, que eu estou aqui, sou cuidadora de idosos, mas quero chegar até a técnica de enfermagem, mas lembrando vocês que nunca é tarde para começar. Hoje já posso fazer mensagem, já posso escrever, já posso fazer várias coisas que eu não fazia, porque eu sou uma menina lá da roça, meus pais é lá do sertão. Não vou parar de estudar enquanto Deus me dê vida, força, saúde. Eu quero estar na sala de aula. Agradeço às professoras. E várias pessoas aqui podem pensar que eu venho, mas não quero saber de nada. Mas eu venho, sim, para estudar. Então, eu quero dizer muito obrigada por todos vocês. Então, eu acho que todo mundo aqui merece uma oportunidade de aprender pelo menos uma vez para ter um emprego bom, para poder ser salariado, não ser uma pessoa ruim na vida. E hoje eu tô aqui estudando porque eu tenho um objetivo na minha vida. Tá difícil trabalhar, estudar é difícil, mas não é impossível.
Todo mundo consegue as coisas quando tem um objetivo na vida. Olá, eu sou a professora Márcia Cristina Esteves. Estou no magistério há quase 30 anos. E ao longo desse tempo todo, eu vi a educação passar por vários momentos e várias modificações. Eu estou ainda na profissão com muito amor, porque eu percebo na educação o meio que o Brasil tem para melhorar e desenvolver. Atualmente, eu estou como pedagoga do noturno para EJA e me sinto muito orgulhosa de poder fazer parte da vida desse pessoal. A gente sabe, a gente conhece a vida de cada um, a luta de cada um para poder estar aqui. E eu quero dizer para vocês, nunca desanimarem, estudem, porque disso daqui depende o futuro de vocês. Nunca é tarde para aprender, nunca é tarde para estudar. Muito obrigada a todos.